Cadê o Bresson aqui? Eu vou falar com o Bresson pela aqui, ó. Primeira vez não, faz tempo que eu conheço ele. E aí, Bresson? Como é que tá você? Como é que tá? E aí, como é que tá? Tudo bem, você? Eu tava assistindo o jogo do Corinthians, sabe 2-0 pro Corinthians contra o Ceará? Do primeiro tempo? Já acabou o primeiro tempo já? Não tô sabendo nesse momento, não. É verdade? Verdade. Ué, é o Corinthians e Ceará? É, Corinthians e Ceará. Tô vendo o jogo do Corinthians e Ceará. Não tô acreditando. É verdade, meu? Verdade. Verdade. Inclusive, ontem na reportagem, o Tite da Seleção do Brasil, ele falou que vai pegar o Vina do Ceará, o atacante do Ceará, o Vina, para ir para a seleção. É. Falaram ontem. O Tite, né? Ele é muito bom, sobre cara. Futebol. A gente tá falando aqui sobre futebol. Pela primeira vez aqui no canal, a gente fala sobre futebol. E aí, Chimbinha, o que você achou do jogo? O que você achou ontem do jogo do ontem, né? Que foi o jogo do Palmeiras, né? Ontem foi Palmeiras e Atlético Mineiro. Atlético Mineiro. 2-0 para o Atlético. O que você achou? O Palmeiras é bom. Inclusive o Fortaleza ganhou 3-2 na virada aqui em São Paulo. Né? E porque o Atlético está mais preparado. O time tá muito bom e fortíssimo, né? Uhum. E vamos falar agora sobre a vitória do São Paulo sobre o Grêmio. Teve, parece que, 2 gols de falta, né? Exatamente. Exatamente. Mas é um erro técnico, né? É o técnico que não sabe escalar o time. E às vezes o cara é centroavante. O São Paulo ganhou do Grêmio. Exatamente, ganhou. Às vezes o centroavante está no lateral e joga pro outro aí e dá esse probleminha. O que tá mais impressionado, sabe com quem? A gente pensou que o Juventude. Estamos gravando. Ah, tá. O Juventude, ele tá fora da zona de rebaixamento e tá jogando bem também. Não, mas é. Porque os técnicos, a imprensa não sabe. Não manja, não sabe o que é. Sabe por quê? Os 20 times da Série A, o Brasileirão, são bons. De qualquer modo, vai cair os quatro. Pode ser o Flamengo, pode ser o Flamengo aqui. Não, cai assim no caso. Mas, no qualquer forma, tem que sair os quatro. Certo? Os 20 são bons. Porque uns é mais que... Pode ter surpresa aí. Exato, correto. Pode ter surpresa nas questões do rebaixamento, da Libertadores. O Corinthians está indo para o 8º lugar agora. Mas não tem jeito, ele pode ir para... Pode cair, não sei. Não, eu acho que não. Pode, porque são 20 times. Acho que não, por quê? É muito difícil o Corinthians cair, porque o Corinthians já está jogando bem. Mas é difícil, meu, são 20 clubes. 4 tem que cair, qualquer modo, tem que cair. Pode ser o Flamengo, Internacional, qualquer um. Eu não sei quem vai cair. Só no final. Eu acho que no final do ano acabou o campeonato, né? A gente vai saber quem caiu. Exato. Mas eu vou falar pra você. Eu acho que o futebol é cheio de surpresa. Exatamente, cheio de surpresa. É isso aí. Eu vou lá, tá bom, Alex? Vai lá. Hoje eu vou pra igreja à noite. Okay. Lá na Mundial. Falou, tchau. Vai lá, Reprensa. Vamos.